Olá, meus amiguinhos! Tratemos sobre os três princípios da identificação empresarial. Esses três princípios são: princípio da novidade, princípio da exclusividade, princípio da veracidade. De novo, princípio da novidade, exclusividade, veracidade. O princípio da novidade nos diz que a identificação empresarial há de ser inédita. Inédita. Tanto na questão gráfica, quanto na questão fonética. Para não gerar confusão na concorrência, não confundir a concorrência. Uma entidade vai construir sua clientela, sua freguesia, sobre um nome. Então é direito dela ter aquela clientela lhe buscando por causa daquela designação. Ao mesmo tempo, é direito da freguesia não ser confundida entre uma ou outra entidade. A isso nós chamamos novidade. Daí porque, quando se vai registrar o ente empresarial, há uma busca de anterioridade, para evitar que haja uma colidência, uma homonímia, uma homofonia entre identificação empresarial. No que toca ao segundo princípio, chamado exclusividade, significa que a proteção dada à identificação é no Estado membro, não mais, não além. Então, ela é exclusiva, olha o nome, exclusividade, naquele Estado membro, ou no DF. Caso se queira ter uma proteção além do Estado-membro, se vai fazer registros em outros locais, tudo por via eletrônica. Ou então registrar como marca. Marca que vai ser estudada em outro módulo, propriedade industrial. E essa proteção ao nome empresarial, ao nome de fantasia, e à insígnia, né? Que insígnia é a logomarca, se faz já no arquivamento. Então, quando se faz o registro, já se tem essa proteção. Mas, pelo princípio da exclusividade, é só na circunscrição do Estado-membro. E no que tange ao princípio da veracidade, temos que dividir. Veracidade firma e veracidade denominação. Na veracidade firma, só pode conter titular real, atual, existente. Então, sócio saiu, sócio morreu, tem que mudar o nome empresarial. Tem exceção? Tem. Sociedade anônima, em denominação que tenha nome de pessoa, pode manter esse nome de pessoa. Sociedade de advocacia, se constar ali alguém muito importante, tiver no contrato social que vai manter algum nome ali, pode manter. Afora essas exceções, saiu sócio, morreu sócio, tem que mudar o nome empresarial. Isso é o que nós chamamos de veracidade da firma. Mas tem a veracidade da denominação. Só pode ter atividade, objeto real, efetivamente desenvolvido pela entidade. Então, se é uma indústria de confecções, não pode ter no seu nome empresarial Maria Oliveira Pesquisa Interplanetária. Não pode. Maria Oliveira Manutenção Automotiva. Não pode. Tem que ser algo que leve à confecção. A isso nós chamamos princípio da veracidade, denominação. Bom, e fechando o assunto identificação empresarial, tem um tipo de entidade chamada sociedade em conta de participação. Grava o nome, é direito societário, não é agora. Sociedade em conta de participação é uma sociedade não personificada, não tem registro obrigatório, não tem firma, não tem denominação. Não tem nem firma nem denominação. Guarda o nome. Sociedade em conta de participação. Lá em societário vamos tratar sobre ela. E nome empresarial não pode ser vendido. Então, quando tem o trespasse, quando se vende uma empresa, o nome empresarial não vai junto. Pode ir até o nome de fantasia.
Mas o nome empresarial, mormente se for firma, ele é personalíssimo. Não vai. Vai ter que ser trocado. Não pode haver nem nome de fantasia, nem nome empresarial com nome de órgão público. Proibido. Não pode ter nome de órgão público, seja nacional, seja internacional. Está vedado expressamente. Terminamos o assunto identificação empresarial. Vamos ao próximo vídeo?